Jesus um dia desceu da sua glória e por nós morreu mudando a história. Mas ele ressuscitou e no seu trono assentou, rodeado de anjos e arcanjos, ele é o Senhor. Mas ele ressuscitou e no seu trono assentou, rodeado de anjos e arcanjos, ele é o Senhor. Voltará e dia glorioso para nós será. Mas para os que ficarem não haverá solução, só haverá sofrimento e tribulação. Mas para os que ficarem solução, só haverá sofrimento e tribulação. Na glória, aleluia, ele nos salvou e com grande majestade no seu trono assentou. Na glória, aleluia, ele nos salvou. Glória a Deus.